gente vai fazer de forma confortável, é 100% garantido. Eu tenho muitos caminhões, mas aqui eu não faço na falta. Vamos falar sério sobre esse exame toxicológico. Olá, eu sou o professor Carlão, muito bem-vindo ao Manual do Trânsito. Já faz um tempo que eu queria trazer aqui para o canal minha opinião acerca dessa exigência desde 2016 para os condutores habilitados nas categorias C, D e E, que é o exame toxicológico. Regra, exigência, desde 2016, a previsão era anterior, mas depois de algumas prorrogações passou a ser efetivamente cobrada e implementada a partir de 2016, e que no último domingo, com a matéria do Fantástico, mostrou uma máfia de venda de laudos, mas que para nós profissionais do trânsito era um assunto muito conhecido já há algum tempo. Você viu no início do vídeo um trecho da matéria do Fantástico, inclusive eu vou colocar outros trechos ao final deste vídeo, mas o que foi mostrado ali só é parte desse problema, só é parte dessa máfia que com certeza está extorquindo cidadãos no Brasil afora. Por isso eu prefiro dividir esse assunto em duas partes. A segunda é a que a matéria trata, mas a primeira é do porquê dessa exigência. Entendam que é fato que motoristas profissionais dirigem, especialmente caminhoneiros, sob influência de drogas. No Brasil, existe uma pressão muito grande para agilizar a entrega de mercadorias pela via rodoviária. Acontece, por exemplo, o indivíduo ele tem, num trajeto normal, observado o tempo de descanso, que fazer um determinado trecho de uma cidade a outra em 40 horas, digamos assim. E os contratantes muitas vezes dizem o seguinte: ó, você quer um bônus de R$1.000? Você quer um bônus de R$1.500? Se você conseguir entregar em 30 horas, eu te darei esse bônus. Ou seja, na esperança de ganhar um pouco mais, às vezes um valor bastante significativo para aquele profissional, ele faz uma entrega muito mais rápida. E para que isso aconteça, ele tem que sacrificar o seu descanso, o seu sono. E por conta disso, faz uso de substâncias psicoativas, especialmente as anfetaminas, né, que mantém a pessoa acordada por um período maior. O problema é que esse exame toxicológico, sua ideia, ela tem até fundamento, porque de fato a ocorrência de profissionais que se utilizam de substâncias para se manterem acordados é muito alta. Mas onde fica a nossa presunção de inocência? O que eu quero dizer é que quando alguém faz uso dessa substância, presume-se, segundo a norma, que a pessoa fez esse uso estando dirigindo sob influência daquela substância. É mais ou menos assim: ah, você passou o final de semana, o feriadão, bebendo, então você dirigiu. E isso não é verdade. Quando um caminhoneiro, por exemplo, fez uso de substância nos últimos 90 dias, não implica necessariamente que ele fez enquanto dirigia. Concorda comigo? É bem verdade que não dá para garantir também que ele não estava dirigindo. Mas observe, é o poder público que tem que constatar que aquele indivíduo está dirigindo sob influência de algum tipo de droga no momento em que ele está dirigindo, assim como é feita a fiscalização de alcoolemia. Na prática, a fiscalização deve ocorrer no momento em que o indivíduo está dirigindo para saber se ele está de fato sob influência ou não, e não presumir que nos últimos 90 dias ele fez uso da substância enquanto dirigia, o que pode não ser verdade. Mas esse, apesar de ser um entendimento pessoal, estou respaldado por duas associações extremamente respeitadas: a Associação Brasileira de Medicina de Tráfego, a ABRAMET, e a Sociedade Brasileira de Toxicologia. Estou falando de duas associações médicas que trabalham com a questão da medicina legal e que ambas, formada por médicos especialistas, também discorda do exame toxicológico, da forma como ele é realizado. Para você ter ideia de como a influência desses laboratórios é tão forte no Brasil, eu falei outros dias aqui da possibilidade do indivíduo fazer
o curso preventivo de reciclagem, que foi pensado justamente para os condutores das categorias C, D e E e que exerçam atividade remunerada. Percebam que esses profissionais, categoria C, D e E, e que exercem atividade remunerada, poderão fazer um curso preventivo de reciclagem se obtiverem de 14 a 19 pontos no período de um ano. Mas o exame toxicológico não são para esses mesmos profissionais. Para a exigência para fazer o exame toxicológico é para os condutores da categoria C, D e E, mas não necessariamente que exerçam atividade remunerada. Isso inclui aí agentes de trânsito e instrutores de trânsito que são obrigados a fazer o exame toxicológico, mesmo não exercendo atividade remunerada, que era o foco da exigência do exame. E a segunda parte dessa máfia é justamente o que a matéria do Fantástico nos trouxe. Muitos condutores que fizeram o uso de substâncias pagam um valor a mais, que chega a 4 vezes, segundo a matéria, para que os pelos, os cabelos de outras pessoas possam ser utilizadas como se dele fossem, burlando nitidamente a exigência. É curioso que antes desse tipo de denúncia surgir nos meios de comunicação, como agora, nós víamos que algumas clínicas retiravam pelos em excesso de algumas pessoas e de outras menos. Isso nos mostrava, ou pelo menos nos dava indício, de que talvez aquele pelo em excesso, caso o exame fosse negativo, poderia ser utilizado por outras pessoas. Bingo! Apesar que na matéria do Fantástico, os pelos eram comprados ou adquiridos pelo próprio ofertador do serviço. Serviço. O pior de tudo é que existe proposição lá no Congresso Nacional para expandir essa exigência para todos os condutores, não apenas os considerados motoristas profissionais, o que é um absurdo. Para finalizar o vídeo, eu queria deixar muito claro que se tem alguém que é um defensor de afastar as pessoas que utilizam drogas ou outras substâncias das vias enquanto conduzem veículos, esse cara sou eu. Agora, se utilizar de uma reivindicação nobre para favorecer alguns poucos laboratórios que cabem nos dedos das mãos, aí não vai ter minha concordância. Vou deixar o final agora, mais um trecho da matéria do Fantástico para você entender como funcionava o esquema. Mas antes peço para você comentar se você é contra ou a favor. E se você for contra, deixe a hashtag exame toxicológico não. Um grande abraço a todos, te encontro no próximo vídeo. O exame seria feito no teu cabelo. Exatamente. Porque não é usuário. Claro que não. Nada contra quem finge. Faz sempre. Sim, todo mundo consegue. Não vai ser verificado em exame. Fica tranquilo. Qualquer droga. Qualquer, não existe. Porque a gente vai fazer de forma facilitada para quem pode. Então você já vai ter garantido. Tá. A gente faz isso. Tem que fazer um facilitado. Como é que é? Facilitado. Como é que funciona? Em vez dele colher o pelo, vai pelo de outra pessoa. Aí lá vai passar normal no exame.